O sistema de graduação QU consiste em 10 estágios, começando do décimo e ascendendo até o primeiro QU. Décimo QU é entregue àqueles que aprenderam as mais fáceis e mais básicas técnicas de karatê. A cor da faixa é amarela, e assim como uma flor é a parte mais superficial da planta como um todo, essa é a faixa mais distante do final do ciclo das classes ou QU. À esquerda, frente, Gedan Kamai. Ai. Ai. Avançando, Chudan Oizuki. Ichi. Mi. Son. Shikiai. Mawate. Ai. Mawate. Ai. Avançando, Jodan Ageuke. Ai. Mi. Son. Shikiai. Mawate. Ei. Mawate. Ei. Chudan Sotouke. Ichi. Ni. San. Shi. Mawate. Ei. Ai, mawate. Ei. Avançando, Gedan Barai. Ichi. Ni. San. Mawate. Ei. Mawate. Ei. Kakiwake Gamae. Maigeri avançando. Ichi. Ni. San. Shi. Mawate. Kokutsu Shitogamae. Ei. Mawate Kokutsu Shitogamae. Ei! Shitai! Estou o quê? Avançando. Ichi. Ni. San. Shi. Yame. Yasume. Eia! Sambon Kumite. Ei. Yoi. Jodan. Ichi. Ni. San. Prepara. Yoi. I. Ni. San. Prepara. Chudan. Ai. Ichi. Ni. San. Yoi. Ichi. Ni. San. Yame. Ei. Jono Kata. Hajime.